Saiu de casa. Opa. Boa tarde. Boa tarde. Como é que você tá, Michel? Tô bem, graças a Deus. Ai, que bom. E você tá bem? Ó, bem, graças a Deus. Então tá bom. Gratidão, peraí. Gratidão de estar aqui na sua casa. Obrigado. Deus abençoe, meu querido. Muito bom estar aqui. Que bom que você veio. Michel, sua casa é bonita, hein? Ah, é uma casa gostosa. Nossa, Deus do céu. Esse jardim, você que cuida? Esse jardim, eu que fiz ele, cuidava. Agora não tô tendo muito tempo de cuidar, não. Eu peço pra um rapaz só vir cortar a grama. Mas não tem quase flor nenhuma mais. Uhum. Mexeu muita flor aqui. Gente do céu, que coisa linda. Tem peixe nesse trem ali? Tem, lá. Comi na ração. Você que também cuida dessa água e tudo? Ah, cuido. Uma vez por semana você troca ou como é que é? Uma vez por semana que você troca? Uma vez por semana. Eu troquei, o rapaz veio cortar a grama, derrubou a grama pro lado de dentro e a água ficou verde. Uhum. Mas a carpa gosta da água, tem que estar assim, verde. Gente, mas que gostoso aqui a casa do Michel, olha que bom. Isso. Meu Deus do céu. Ei, Michel, gratidão de estar aqui na sua casa, viu? Eu que agradeço pela visita. Ó, dá licença, viu, Michel? Toda, fica à vontade. Uai, quem é que gosta de planta aqui? Eu. Nossa, esse aqui é o quê? Essa mamãe é chorona, né? Essa aqui é essa mamãe de metro. Mas tá meio feinha, mas ela vai ficar bonita ainda. É porque Valadares, ah, de metro, mas não é chorona. Já ouviu falar na chorona? A chorona é toda samambaia que cai assim, ó. Ah, então é isso, tem, rapaz. Elas estão pra cima. Aham, uhum. Gostei demais. Mas elas estão... Gente. A galinha entra, olha. Ah, tudo, é verdade. Tira tudo até. Olha aí uma aqui. Aqui, ó. Nossa, Michel. Eu acho bom que em vez de eu ir lá no quintal buscar ovo, eu já pego aqui, ó. É verdade. Olha que facinho. Na corda da cozinha. É verdade. Ai, ai. Hein, Michel, o que você tem pra nós aí? É, hoje nós vamos fazer uma receita de bolo de fubá cremoso. Legal. Né? Gente, o Michel é quitandeiro de mão cheia, viu? Ah, obrigado. Ei, pessoal. Dá licença, viu? Fica à vontade. Nossa, que cozinha maravilhosa essa. Obrigado. Michel do céu, o que que nós temos aí? Aqui? Uhum. Já deixou tudo prontinho, olha. Separado. Isso. Vai, ovos, leite, açúcar, queijo, fubá de moinho. É, gente, esse é lá de Borda da Mata, viu? É, esse aqui foi você que trouxe, né? É. E uma xícara só dessa aqui de trigo. Legal. E o queijo eu falei, né? O queijo a gosto? A gosto. Mas queijo, sal, queijo, esses trem a gosto. Sal é só a pitada. Pra todo doce. E queijo, quanto mais você colocar no bolo de fubá cremoso, mais cremoso ele vai ficar. Que é o queijo que deixa ele úmido. Ah, sim. Entendeu? Aprendendo. Porque se você colocar só fubá e trigo, ele vai ficar um bolo normal. Ele não vai criar aquele, uhum, aquele miolinho cremoso. É o queijo. Os ovos, né? E bolo de fubá no liquidificador, né? É. Gente, é rápido demais, viu? Vamos começar? Vamos, uai. Aí só queria saber as medidas certinhas depois pro pessoal. Não, já vou passando já. Legal, Michel. Maravilha. E você aprendeu. Ó, gente, a janela aqui já me perguntou. Ó, essa esteira, você usa ela ainda? O quê? Essa peneira? É? Usa. Ó. Que legal. Ei, Michel, que visão boa essa, hein? Aqui da cozinha. A roça é sossegada, né? Demais da toda roça é boa. Agora nós vamos já começar, tá bom? Tá. Essa xícara tem um copo americano? Não sei, medida? Vou medir depois, eu vou falar. Vou colocar três xícaras dessa de leite. Ah, gente, eu acredito que é um copo americano isso aí sim, viu? Vamos ver. Uhum. Vou pegar um copo americano aqui. Legal, obrigado, viu? Ajudar as pessoas aí que às vezes vai gostar da receita, né? Ela, mas eu não... Vamos ver. Eu acho que é. Uhum. Ah, então eu tô certinho, hein? Três copos americanos. Tá. Quer ver o Michel falar? Você é quitandeiro, hein, Simon? É mais do que eu, hein? Tá escondendo leite, hein? Tá escondendo o olho. É verdade. Sabe? Sim. Essa receita vai 4 ovos grandes. Só que como eu vou fazer ovo de galinzé... Uhum. Porque os ovos maiores aqui eu ponho tudo pra chocar. Uhum. Os das galinhas é um. Uai, parabéns pra você, ué. Prometo que fica bom pra nós ter mais galinha pra comer. É, ué. Vocês matam galinha aqui também? Mata. Que bom, mas roça é pra isso mesmo, né? É,
bichinho pra comer mesmo. Em vez de ir na açougue comprar aqueles frangos brancos, cheio de remédio, não, você vai lá e pega no quintal um aqui só no milho. Só milho e pasto, né? É, ué. Então eu vou quebrar um copo. Ô, Michel, então se for no ovo normal, são 4 ovos. 4 ovos, como legal. Cada 2 ovinhos desse aqui equivale a 1 ovo. Sim. Grande, né? Então eu vou colocar 8. Eu vou quebrar. São fresquinhos, mas eu tenho medo. Ô, Michel, você tem aprendido o quê? Com quem? Com sua mãe? Com quem? Porque além disso aí, você faz outras coisas, né? Faço bastantinha coisa. Isso. Doce eu faço menos, eu gosto mais de fazer salgado. Na verdade, eu com a minha mãe, a gente sempre fez bolo de fubá cremoso. Uhum. Mas faz tempo que a gente não faz. Eu já tive que dar uma recapitulada nas receitas. Gente, o Michel é um amigo da Meire, viu? Canal Um Dedo de Prosa. Meire é uma boa pessoa, né, Michel? Ótimo. Nossa, aquilo é. Tem o Ministério da Misericórdia e da Piedade está sobre ela, viu? Um coração maravilhoso. Ela tem, né? Um coração missionária. Minha amiga. Nossa amiga, né? A nossa amiga. A Meire é uma pessoa que. Gente, o canal dela vai estar na descrição do vídeo aí. Oi? Viu, Meire? Você não veio, ó. É verdade. Tô ardendo aí. Comi pimenta aqui, viu, Meire? Bastante. Quero agradecer também o Ângelo Português. É uma pessoa que tem ajudado muito também os necessitados. O Toninho lá e outras pessoas. A Dona Cida, a Casa de Lata. Você já assistiu? Eu? O canal do Ângelo Português? Não. Nossa, depois eu vou te mostrar. Nossa, o canal dele é uma bênção. Não assisti. Nossa, ele é um amor de pessoa. Um abraço, Ângelo. Então, gente, já foi 4 ovos, né? No sentido aquele ovo grande normal. 4 ovos, 3 xícaras de leite, ou 3 copos americanos, né? Uhum. 2 colheres de... Não muito cheia de margarina. Sim, gente. Ou manteiga, quem tiver manteiga pode fazer. Nós estamos no fim do tempo e as pessoas falam: ah, você devia ter usado manteiga, ah, você devia ter usado... gordura de porco. Gente, é o que nós temos. Se tiver gordura de porco, nós usamos gordura de porco. Pode usar, Michel? Pode, tem gordura de porco aí. Ah, eu é? Só eu prefiro fazer com margarina ou manteiga. Uhum. Interessante. Né? Quanto que vai de fubá, Michel? São 2 xícaras dessa, é tudo a mesma medida. É 2 copos americanos, gente. 2 copos americanos de fubá. Esse é de moinho, mas pode ser qualquer fubá. Pode ser mimoso. Eu senti o cheiro da vasilha, que eu gosto de arômica. Como ele falou, o Juca Mineiro é aromaterapia. Olha como é que tá lindo aqui dentro. Bom, eu errei. Coloquei o fubá. Que você tá conversando. Era pra eu ter colocado o açúcar primeiro. São 2 xícaras de açúcar. Sim. 2 copos americanos de açúcar. É. Mas se quiser colocar... Mas todo jeito você ia colocar o fubá, não ia? Não tem problema. Ah, sim. Nada. Mas se quiser colocar 1,5 de açúcar, pode pôr? Pode. Aí é a gosto, né? É a gosto, é. Até melhor. Uma pitadinha de sal. Mas não interfere na receita, não, Michel? Não. Fica um doce... É um bolo menos... Legal, doce, gostei. O bolo de fubá cremoso é gostoso, bem docinho. Uhum, gostei. Já não, é. Pra enfiar o pé na jarra. É verdade. É mesmo? Uhum. Gente, mas o bolo de fubá, tá bom. Agora, quando eu for fazer lá em casa, eu vou tirar um pouquinho dessa açúcar. Só pra mim comer à vontade. Não, eu tô ensinando a receita, mas isso. Se não fosse pra mim fazer também, pra nós aqui. Comer à vontade, né? Eu diminuiria. É que eu, Michel, gente. Mas eu, Michel, a gente tá na. Nós tá tentando emagrecer um tiquinho, né, Michel? Mas já conseguiu, né? Oh, claro, ué. Eu já emagreci 12. Nossa, Michel, de lá pra cá... 12 quilos. Você tá podendo, hein? É, graças a Deus. Liquidificador. Bateu os molhados. Isso. Aí você bate uns 30 segundos o jogo, né? Só com fubá. Depois você coloca o trigo. Ó, agora a gente vai colocar a mussarela, né? Pode ser com queijo parmesão também, ou queijo fresco. Qualquer queijo, é importante colocar, porque é ele que vai dar a cremosidade no bolo, né? Ah, Michel, mas eu prefiro o amarelinho. Amarelinho? É. Esses amarelos assim, daí pra melhor. É. Mas o queijo fresco também fica muito bom? Será? Fica muito bom. Aí, Simon, aqui tem que bater pelo menos uns 5 minutos pra quebrar bem o queijo. Uhum. Não mais que isso, não tem necessidade.
Copa Royal também tem que ver a validade. Se ele tiver vencido, você... Será? Acaba com o bolo. Uai. Ele não fermenta. Uhum. Aqui ele tá vencido, ó. Ainda bem que eu olhei. É o quê? Uma colher aí? Uma colher. É uma receitinha simples, fácil, né, rapaz? Evitar de você... Parece que é difícil porque eu deixei tudo preparado. Isso. Aqui em cima, mas é só ir pegando do armário e colocando, né? Evita de comprar... É um, o quê? Uma colher bem uma cheia. Uma colher generosa de... Isso, com um tiquinho que derramou. É bem generosa. Faz parte de toda receita. É sim. Engraçado, você evita comprar pão, né? Aqui na roça a gente não... Não tem costume. Não. Ah, você não bate mais no liquidificador. Agora só na colher. Agora é. Tem gente que bate, eu não gosto porque eu acho que assim ele cresce mais. Além, mas só assim, sobre bolo. Qual é o tipo de bolo que você faz, Michel? Ah, não sei se bolo de fubá cremoso. Bolo de recheado, bolo assim. Aniversário. Uhum. Eu só não tenho muita prática assim na parte da confeitaria, né? Mas ainda saem uns bolos bonitos. Assim, se eu for decorar com morango, com um ganache, ainda fica um bolo bonito. Uhum. Mas pasta americana, essas coisas, eu sei fazer muito. Nossa, Deus do céu, hein? Mas é porque eu ainda não me interessei, só... Sabe fazer sonho? Aquela massa. Frita? Ah, tem a frita e tem a assada, né? Mas você tem especialidade em qual? Na frita ou na assada? Pra falar a verdade? Aham. Nenhuma. Mas eu quero aprender pra um dia a gente gravar, pra gente mostrar. Oba! Né? Então eu vou ver uma massa de sonho e vou te mandar a receita. Tá. Aí nós vamos fazer. Oba! Aí nesse dia eu quero vir bem magrinho pra eu poder comer logo uns 10. Bom, massa de sonho é bom demais, você é doido. Eu gosto de sonho com doce de leite, mas com aquele creme também, aquele creme amarelinho. Creme eu gosto da massa de sonho pura mesmo. Olha, gente. Ele untou aqui com manteiga, né? Tem que ser manteiga e trigo. Ou fubá, né? Gente, eu amo essas formas antigas. Assim, quantos anos tem essa forma, Michel? Ixi, essa forma deve ter uns 35, 38 anos mais ou menos. Então é como se você era criança, porque você tá com 40 e pouco. Eu acho que era da minha avó essa forma. Nossa, qual era o nome da sua avó? Minha avó chamava Aparecida Pastor e Fantom. Fazia também quitanda? A minha avó fazia muito pão. 180 graus, todo o bolo, né, gente? Todo bem, bolo que... Já tá ligado aqui, já faz uns 10 minutos, isso, né? Verdade. Todo bolo que for assar é 180 graus, né? Porque se você colocar no forno frio, ele vai desandar, não vai ficar... Isso, então daqui a pouco, gente, eu vou mostrar o Michel tirando o bolo pra você ver como que ficou. Agora ele vai ficar assando por 40 minutos, mais ou menos. A hora que você vê que ele criou uma casca, assim, dourou em cima, tá bom. Você espeta com palito ou com garfo, se ele sair mais limpinho, você já tá ótimo. Agora, se ele sair pingando o garfo, você tem que deixar mais um pouco. Ixi, viu? Deixa eu falar um trem pra você. E outra, pra ver a cremosidade, tem que esperar esfriar bem, né? Mas você já vê ali porque ele doura, né? Quando ele doura em cima é porque já tá pronto. Porque se ele passar do ponto, ele vai queimar. Então, sinal, quando dourou, ele já tá pronto. Se alguém... Michel, isso é coisa da minha cabeça. Se alguém quiser, por exemplo, na hora que você derramou a massa, se alguém quiser rechear com queijo parmesão ralado, pode? Joga um tiquinho, aí joga queijo, pode, joga mais um tiquinho. Fica um bolo diferenciado, né? Não é o bolo de fubá tradicional. Ou né? Então jogar por cima ali queijo por parmesão cima, ralado. Pode. Fica gostoso. Isso é coisa da minha cabeça, esse viu? Esse é bolo da avó, né? Isso. Aqueles bem antigão mesmo. É. Então tá bom, daqui a pouco nós vamos mostrar pra vocês como que ficou. Gente do céu, Michel do céu, que coisa linda! Bonitinho. Michel, parabéns! Obrigado! Nosso Deus! Gente, pode fazer que é muito fácil. Oi, Michel, fofinho, né? Fofinho. Gente, Michel, já... Se quiser deixar ele ficar mais corado, pode. Só que ele vai ficar menos cremoso, porque ele vai ficar mais, né? Que interessante, olha... Olha pra você ver, a diferença se untar com manteiga, margarina e óleo. O óleo ele segura, ó. Margarina ele... Solta. Olha, gente, outra dica aí, viu? Já dá pra desenformar ele quente. Já vai desenformar já? Quente. Meu Deus, Michel. Eu vou esperar. Eu quero ver se desenformar isso aí pro povo ver, Michel. Que coisa linda. Meu Deus. Tá soltinho? Soltíssimo.
E você vai desenformar na, no prato mesmo ou não? Uma... Ah, pode ser qualquer prato. Eu tenho uma boleira. Tenho uhum. Olha, gente, na casa do Michel tem tudo isso aqui, ó. É... Abacate é o que não falta aqui, né, Michel? Tem. Nossa, Deus do céu. Gente, o pai do Michel tá lá na sala, é uma bênção de Deus. É, eu vou ter que correr. Aqui, até é bom para as pessoas verem que às vezes um detalhe faz diferença. Uhum. A gente tinha que ter assado ele em fogo médio. Médio para baixo. Como sim. O forno estava muito quente, ele não ficou aquele bolo de fubá bem ai. Cremoso, mas também não ficou seco. Não. Ficou bem molhadinho. Tá bem molhadinho, eu gostei. Olha, gente. Parte mas a hora que ele esfriar mais, que ele tá quente, aí ele vai ficar mais... Uhum. Mas o sabor de queijo dele deve estar infinito, viu? Aí eu vou pegar esse daqui, então. Gente, dá licença, do lado aqui, Michel. Servido aí, pessoal? Muito bom. Tá bom, gente, vocês vão comer, vocês vão ver só. Sabor do queijo? Pode fazer mais, Michel. Próxima venda vai fazer o cremoso mesmo. Não, mas deu certo sim, gente. Ficou muito bom. Se você fizer do jeito que o Michel fez, você coloca o fogo de médio um pouco pra baixo, né, Michel? O forno tava violento. Mas né? Tá cremoso sim, tá bom. Já vou terminar o vídeo pra eu tomar um café da tarde, né? Muito obrigado, Michel. Deus abençoa. Obrigado pelo carinho, tá? Obrigado. E até o próximo vídeo, se nosso Deus permitir, tá? Amém. Tchau, gente.